cortado ali pelo Clodoaldo, está jogando no meio com o Humberto. Lança Pacheco para o campo de ataque, tenta partir, está marcado, mesmo assim consegue fazer o passe, vai passar ainda o Pacheco, parou, tentou o drible, sofreu a falta, Pacheco está no chão, foi marcada a falta. Saiu para jogar o camisa 2, o Pacheco. São José, Pacheco, bola para a área, boa bola!